Bem, meus amados, graça e paz, gosto muito do Salmo 126, que nos diz: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. E então a nossa boca se encheu de riso, e a nossa língua de cânticos. Então, entre as nações se diziam: grandes coisas fez o Senhor por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as correntes do Neguebe. Aquele que semeia com lágrimas voltará com júbilo, saltando e pulando de alegria. Gosto muito desse Salmo 126 na minha versão, porque é um salmo que fala sobre sonho. Meu amado, qual o sonho que você tem? Eu vejo muitas pessoas que pararam de sonhar, ou talvez os seus sonhos viraram um pesadelo. Então, meu amado, coloque a sua vida diante de Deus. Coloque diante de Deus os seus sonhos, porque Deus planejou você, meu amado. Deus tem um sonho para a sua vida. Coloque a sua vida diante do Senhor. Derrame diante do Senhor e descubra qual é o propósito da sua vida. Descubra, meu amado, aquilo que Deus criou você para você poder fazer. Qual a sua área de profissão? Qual, sabe, são os seus sonhos, seus investimentos, meu amado? Grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso estamos alegres. Jesus nos salvou e veio para nos dar vida e vida em abundância. E vida em abundância é na presença de Deus. Não importa o que você tem, o importante é que você é na presença de Deus. E aquilo que Deus pode fazer na sua vida. Que Deus o abençoe. Gosta desse vídeo? Compartilhe com seus amigos, dê o seu like. Se você não é inscrito, inscreva-se. Pastor Danilo Nunes, o seu amigo de todas as horas.